Bem. Muito bem, nova gravação. Salve com sucesso, beleza. Isso aqui tá sendo jogado em um emulador de PSP, tá, galera? Só avisando. Top of the morning and the cock. Vou pular isso. Ok, noobie. To walk or run, simply move the analog stick or direction. Small objects might require you to jump moves to get over. Now hit that X button and let's see you do just a single jump. Come on, baby, feel it. Tô olhando pro lado aqui. Eu tô monitorando a gameplay no monitor do lado aqui. Bumper coins are scattered everywhere, even inside certain objects. Collect that coin, baby, and yo, yo! Activation button required. Tô indo rápido, eu quero zerar o máximo que puder. Your first ladder. Somebody get a picture. To climb a ladder, press the X button to jump on, and then press it again and again until you reach the top. Oh! This place is a dump! Sometimes the floor will just give way under you. Okay, you're gonna love this one. Jump pads allow Crash to jump. Ah, eu já zerei esse jogo antes, tá, gente? Visto que eu já sei pra onde deve ir. Antes de começar a corrida, eu vou lá. Eu vou lá pegar e onde já tem diamante pra bater. Isso aqui não vai ser tudo em um. Que vídeo desgraçado. Isso aqui não vai ser tudo em. Isso aqui não vai ser tudo em um único vídeo só, não. Vai ser separado em vários vídeos.
sports fan, when you run into someone with a power crystal icon above their head, it means they have one. Quanto ele cobra? R$1.000, filho da mãe. Aqui onde tem um já. Eu preciso de, acho que, 8 diamantes, no mínimo. That said, what may you need to access important landmarks? Right up. Power crystals. Far more intelligent than you know. Beleza. Beleza, agora a primeira corrida. Maneuvering your vehicle, use the analog stick or directional buttons to steer. Go ahead. You'll be bloated with control when you try it. Oh man, this is the... Of collecting power-ups. Steer towards these collectibles which are scattered around the track. Weapons and other special. Hey man, that turret you got getting tired? If you want to shoot a different turret gun, press the square button to swap turrets. Happy hunting. Coming through. You're in control of a turret gun. Use the analog stick to aim and the X button to shoot. Say hello to my little friend. Wanna try? Wanna shoot? Hey! You can do either with the swap move, baby. Press the R button to swap places between the driver and the gun. This one's for those who can't make up their mind. Hey, sports fan, let me introduce you to the joys of power steering. You can use it to corner better around shot. Pretty nifty, huh? Tap the square button while in a turn to perform a power slide. You betcha! Daqui a pouco chegamos na última volta. Thank you.
After collecting a weapon, a special power-up item, press the circle button to use. Now play safe, punk. Falta pouco. Eu devia ter destravado a passagem secreta. Meio pra tomar, já tô chegando. Bom, falta só mais um agora. Já só pedir moedas aqui. Thank you.
You... Hey, now we're talking. Completei a primeira fase. O primeiro parque completei. Agora falta o outro. Bom, agora... Agora pra seguir essas setas, vou me levar agora lá pro castelo. Welcome everyone in this wondrous. Bom, isso aqui agora vai ficar pro próximo vídeo. Falou, galera. Então, obrigado por assistir até aqui. Muito obrigado. Até mais.